Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Encontramos-nos na Capelinha das Aparições, o lugar onde três crianças receberam a visita da Mãe do Céu, revestida da luz de Deus e trazendo uma mensagem de esperança e de conversão. Através dos três pastorinhos, Nossa Senhora falou a toda a humanidade. E hoje, como peregrinos de Fátima, estamos aqui aos pés de Nossa Senhora para lhe agradecer todas as graças recebidas por sua intercessão e pedir-lhe a paz do mundo, e especialmente o fim da pandemia que nós estamos enfrentando. Através da oração do Rosário, abrimos-nos mais facilmente a um maior conhecimento de Cristo. Acolhendo o apelo de Maria, vamos rezar o terço, oferecendo em ato de reparação aos corações de Jesus e Maria, colocando no coração da Mãe as alegrias e os sofrimentos nossos e de toda a humanidade. Vamos rezar meditando nos mistérios dolorosos do Santíssimo Rosário. Primeiro mistério: a agonia de Jesus no Jardim das Oliveiras. Do Evangelho de São Lucas. Jesus, como de costume, foi para o Monte das Oliveiras. Depois de orar, levantou-se, foi ter com os discípulos e encontrou-os a dormir devido à tristeza. Disse-lhes: por que dormis? Levantai-vos e orai para que não entreis em tentação. Os discípulos, naquela noite angustiante, adormeceram devido à tristeza. Este triste sono lembra-nos o desânimo ou apatia em que podemos cair nos momentos mais dolorosos ou vazios da nossa vida. O desânimo destrói e paralisa. Por isso, Jesus ordena aos discípulos: levantai-vos e orai. Rezemos pelos nossos irmãos que se sentem perdidos nas suas angústias e tentados na sua fé, para que não se deixem esmagar pelo desânimo. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Senhor, um dia descestes à terra que vos confia, descestes a Saradaira, em plena covardaria. No segundo mistério, meditemos na flagelação de Jesus. Do Evangelho de São Mateus. Levaram Jesus a Pilatos, que lhe dizia: não ouves de quanta coisa te acusam? Mas ele não lhe respondeu sequer uma palavra, de tal maneira que o governador ficou muito impressionado. Então Pilatos, depois de açoitá-lo, entregou-o para ser crucificado. Surpreende-nos sempre a serenidade de Jesus enquanto é maltratado, manietado, condenado. O silêncio eloquente de Jesus provém da sua oração e união contínua com o Pai. Como diz Bento XVI na audiência de 30 de maio de 2012, é na relação fiel com o Senhor, na oração constante e cotidiana, que também nós podemos concretamente sentir a consolação que provém de Deus. O pequeno Francisco recolhia-se muitas vezes em oração. Conta a Lúcia que ele se afastava discretamente da prima e da irmã, e quando o encontravam, lá estava ele por trás de algum arbusto a rezar. À semelhança de São Francisco Marto, procuremos que o barulho do dia a dia, das preocupações, não impeça o silêncio interior e o tempo para a oração.
Pai nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nas mãos trazieis o terço, que pede da vossa imagem. Na fronte uma estrela de ouro, nos lábios doce mensagem. Salve Regina,
pro nobis Maria. Terceiro mistério: Jesus é coroado de espinhos. Do Evangelho de São Mateus. Os soldados, tecendo uma coroa de espinhos, puseram-lhe na cabeça e, dobrando o joelho diante de Jesus, escarneciam-no, dizendo: Salve, Rei dos Judeus! Jesus era o centro das atenções daqueles soldados, mas pelos piores motivos, coroavam-no e dobravam o joelho diante dele para o ridicularizar e desprezar. Hoje, Jesus continua verdadeiramente presente no meio de nós, especialmente na Eucaristia, onde está presente. Adorar é colocar Deus no centro da própria existência, é dobrar o joelho numa atitude de reverência, humildade e confiança. A pequena Jacinta, mesmo doente, passava horas a fio com os olhos fixos no sacrário, e o Francisco, sabendo que em breve iria para o céu, não ia à escola, mas preferia ficar na igreja a fazer companhia ao seu Jesus escondido. Rezemos para que os cristãos sejam verdadeiramente adoradores e consoladores de Jesus presente na Eucaristia. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Falando a três pastorinhos de cima do mazinheiro, Quarto mistério, meditemos Jesus a caminho do Calvário. Do Evangelho de São João. Jesus, levando a cruz às costas, saiu para o chamado lugar da caveira. Jesus abraça a cruz por amor, transformando-a em sinal de salvação. No caminho para o Calvário, vai se construindo a identificação de Cristo com a cruz, e é também aí que se esconde o caminho da nossa identificação com Cristo. O nosso Deus rejeita o facilitismo e propõe-nos uma nova perspectiva da vida, mais exigente, mais desafiante, mas sem dúvida muito mais plena. Que o Senhor, por intercessão de sua Mãe, imprima em nós a determinação de sermos mais corajosos e coerentes na nossa relação com Deus. Pai nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Olhai, ó Virgem do céu, o mundo que perdeu a luz, bendita seja a Senhora, bendito seja Jesus. No quinto mistério, meditemos na crucifixão e morte de Jesus. Do Evangelho de São João. Disse Jesus: tudo está consumado. Inclinando a cabeça, entregou o seu espírito. Vendo que Jesus já estava morto, um dos soldados transpassou-lhe o peito com uma lança e logo brotou sangue e água. A entrega de Jesus culmina com o golpe da lança que trespassou o seu coração. No coração trespassado de Jesus, temos uma imagem do amor gratuito e misericordioso de Deus. É desse coração que nasce a Igreja. Em Fátima, o coração de Jesus aparece sempre unido ao outro coração, o coração de Maria, também ele ferido, cercado de espinhos. Assim, ambos constituem um dom da misericórdia de Deus.
É por isso que Nossa Senhora insiste com os videntes de Fátima que Deus quer estabelecer no mundo a devoção ao Imaculado Coração de Maria. Jacinta tornou-se uma apóstola dessa devoção. Ela clamava muitas vezes: "Gosto tanto do Coração Imaculado de Maria. É o coração da nossa mãezinha do céu." Rezemos para que os cristãos não caiam no ódio, na vingança ou no ressentimento, mas antes, contemplando os corações de Jesus e Maria, sejam heroicos na paciência e no perdão e dinâmicos na construção da paz. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rezemos as três Ave Marias pelas intenções do Santo Padre. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida do Senhor e da esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossas vossos olhos, misericordiosa nos volvei. E depois deste desterro nos mostrai, Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Oremos. Alegremente confiados na proteção da Santíssima Virgem Maria, nós vos pedimos, Senhor, concedei-nos por sua intercessão que mereçamos participar da plenitude da vossa graça, por Cristo nosso Senhor. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Ao nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.